Então vamos lá. Bom dia a todos. Vocês já estão com os cadernos de português? Combinado. Ó, todo mundo permaneça, por favor, com os microfones desligados agora, tá? Daqui a pouquinho a tia já chama vocês para participarem da aula. Janine, gostaria de pedir que vocês fizessem um cabeçalho para quem já fez. Luísa Minoda. Você já elaborou alguma vez a frase do dia? Bom dia, Laura. Já? Tem alguém aí de vocês que por um acaso ainda não fez a frase do dia depois do cabeçalho? Aí fala, tia, eu ainda não fiz. Pode falar que aí a tia vai pedir para que você participe. O Cassem? Você já fez? Não, Cassem? Não participou ainda da frase do dia depois do cabeçalho? Então pense aí numa frase. Pensa. Vocês já fizeram o cabeçalho completo com a data de hoje? Levanta a mão aí quem já fez. Já fez? Matheus, Laura, Tarcísio, já fez? Ai, que lindo que vocês estão! Admiro vocês, hein? Então a tia não vai passar na lousa, tá? O cabeçalho de hoje. Vocês já sabem que hoje é dia 3 de novembro. Agora nós não estamos mais no mês de outubro, agora nós passamos para novembro do ano de 2020. Hoje é terça-feira. Terminar então o cabeçalho, o Cassim pode falar. Cassim, qual vai ser a frase do dia? A tia vai escrever somente a frase para a gente dar início à aula, que tem muitas palavras para escrever hoje. Fala, Cassim, por favor, para os amigos escreverem embaixo do cabeçalho deles a frase do dia. O céu está lindo. O céu está lindo? Tá. Vamos lá então, amigos, escrever a frase do Cassim. Obrigada, Cassim, pela sua frase. Ó, lembrando que todo início de frase tem que ter inicial maiúscula, não é, meus amores? Então vamos lá, ó. O céu, Cassim. Céu, ó, o acento agudo. Está lindo. Tá? Cassim que elaborou a frase. O céu está lindo. Pode ser uma frase exclamativa. O céu está lindo. Céu tem acento agudo. Está também tem acento agudo. Porque senão fica essa. Ele disse está. Tudo bem até aqui? Terminou a frase. Vocês vão pular uma linha. E nós iremos escrever sílabas complexas. Acompanha com a tia Aline, ó. Vou deixar o espaço embaixo depois para fazermos somente o banco de palavras, ó. Sílabas. Ó, o acento agudo no si. Sílabas complexas. Antes de PIB, cuidado aqui que é M. Lembra da aula? A mamãe, que é o M, só dá a mãozinha para o papai e para o bebê. Então, M somente antes de P e B. Complexas, com X. As sílabas complexas, meus amores, enquanto vocês copiam aqui, a tia vai explicar. São aquelas que possuem duas consoantes e uma vogal. Por exemplo, deixa a tia fazer uma demonstração aqui na lousa para vocês, ó. São aquelas que possuem duas consoantes e uma vogal. Isso são sílabas complexas. Vocês já vão entender e vão ver como que é fácil. Por exemplo, a letra B mais a letra R mais a letra A, o que que eu vou formar? Levanta a mão aí, quem sabe? B mais R mais A. Pode falar, deixa eu ver. A Laís está com a mãozinha levantada. Hã? Dra. Bra. Ó, bra. Observe que no som, no fonético, nós conseguimos
Ver que aparece o B, aparece o R e aparece o A. Isso são sílabas complexas. Ó, a maioria das vezes elas acompanham duas consoantes. Vamos recordar uma coisa aqui rapidinho com a Tia Aline. Vamos ver se são duas consoantes. B é consoante? Sim. R é consoante? Sim. E o A, vogal. Então, coincidiu do que a Tia Aline falou? Que as sílabas complexas são aquelas que possuem duas consoantes e uma vogal. E formou pra. Ó, pra. Quando vocês forem fazer as sílabas complexas, principalmente R, era um pouquinho, ninguém falando agora, já está explicando. Eu não posso fazer o B assim, ó, que não fica. A tia não disse bá, a tia disse brá. Oi, quem está falando? Eu, Wagner. Pode falar, Wagner. Tem que fazer isso? Não, a tia só está explicando sobre sílabas complexas. Tá? Tá. A hora que for para copiar, a tia já vai falar, só um minutinho. Deu para vocês entenderem? Tudo bem até aqui? Então agora nós iremos copiar outras sílabas complexas. Outras. O que a Tia Aline gostaria que vocês entendessem, que as sílabas complexas é isso. Que elas possuem duas consoantes e depois uma vogal. E a escrita correta é assim. Se eu colocar o B e o A, isso está errado porque vai ficar bá. B com A é bá. Eu disse que é B, R, A. A hora que vocês forem fazer o B, já tem que sair o R e o A para ficar brá. Tudo bem até aqui? Agora vocês vão copiar. Fala, Luiz. Pode falar, Luiz. A tia tá te ouvindo. A tia não escreveu ainda palavras. A tia colocou três letrinhas. Duas consoantes e uma vogal. É que você já vai entender as demais, ó. Agora vocês vão copiar. Significa que as sílabas complexas, Luiz, nós iremos formar palavras com elas. Presta atenção que você já vai entender, tá bom? Combinado? Vocês copiem agora, meus amores, junto com a Tia Aline. Deixa eu ver se vocês estão conseguindo ver a lousa. Já vai subindo e abaixando. Coloca aí, ó. Acelera o motor, liga o motor, coloca primeiro e todo mundo copiando. Vamos lá, então, primeiro para a família do BRA, ó. Quando vocês estiverem copiando, mentalmente já vão soletrando aí na mente de vocês, ó. Bra. Depois. Bre. Agora a tia vai passar a sílaba complexa CRA. Vai ficar tra, B. Tia, eu não tô conseguindo enxergar. Oi. Peraí que a tia já vai te ajudar. Quem foi que falou? Laís. Laís, deixa a tia virar um pouquinho assim para ver se fica melhor para você. B. Aí. Melhorou? Agora a tia tá no cra, crê. Deixa eu apagar esse. Escri. Quando vocês estiverem aí pronunciando, a hora que vocês estiverem escrevendo, a tia quer que vocês observem que o fonético vocês pronunciam todas essas letrinhas. Aparece o C, aparece o R e aparece o A. Aparece o C, aparece o R e aparece o E. Isso são sílabas completas. Eu consigo ouvir e pronunciar as três letrinhas.
forma uma sílaba que é complexa. Próximo. Agora do dra. Ó. Tá. E tri do tru. Deixa a tia fazer uma pergunta pro Cassem. Olha aqui na lousa um pouquinho só, por favor, Cassem. Aqui é dru. Se não tivesse o R, ó, se a tia tirar o R, colocar só o D e o U, como que vai ficar o som dessa sílaba? Du. Isso. Viu como que uma letrinha muda o som? Vocês perceberam? Por que que a tia tá passando isso? Porque vocês já foram alfabetizados, então vocês precisam prestar muita atenção na escrita das palavras. E um R que vocês esquecem, um N que vocês esquecem na palavra, vai dar outro som. E a palavra vai ficar errada. Depois do dra, dre, dri, dro, dru, vai o fra. A linguinha treme mesmo, ó. Fra. Fre. Fri. Dro. Depois, gra. Estamos terminando já. Essa aqui é rapidinho. Gra. De. Pi. Do. Do. Agora, pra. Pra. Si, do, tu. Um pouquinho. Depois do P, T agora, ó. Tra. Tri. Tri. Do. Tru. E a última sílaba que a tia vai apresentar é do vra. Aqui, ó. V-R-A. Forma vra. V-R-E. Vre. V-R-I. Vri. V-R-I. O, pro, D-R-U, pro, pronto. Vai esperar um pouquinho para que vocês possam copiar. E nós já iremos fazer o banco de palavras, uma lista de palavras com as sílabas completas. E vocês têm a cabecinha de vocês. Ó, as sílabas complexas são aquelas que possui duas consoantes, depois uma vogal. As vogais são cinco, vocês se lembram? A, E, I, O, U. Se não for A, E, I, O, U, que são as vogais, todas as outras letras que formam o nosso alfabeto são consideradas consoantes. Lembram? Isso vocês já aprenderam. Nossa, tem um monte de gente que já tá parada aí. Vocês já terminaram? Faça um joinha aí. Que sala top da balada esse segundo ano. Como eu admiro vocês. Vocês são ótimos. Tudo bem, mas a tia ainda vai esperar mais um minutinho, só porque tem amigo ainda copiando.
prestem bastante atenção, meus amores, a hora que nós formos fazer essa lista de palavras, e depois a tia Aline irá passar um ditado com as sílabas completas. E depois as palavrinhas do ditado vocês irão escrever, copiá-las no caderno de caligrafia. A letra ficar bem linda e redondinha. Tia, já são 10:32. Isso, passa rapidinho, né? Ou Ó, dois. meus amores, deixa eu te fazer uma conclusão. Todas as vezes que vocês forem fazer letrinha A, o A tem que sair redondinho e fechado. A letrinha O também, viu? Não pode fazer o O e o A aberto. Posso apagar para a gente começar a lista com as palavras? Onde você está, Kathy? Entrou. Ah, mostrou? Só falta uma linha, então? Então tá, a tia vai esperar. Vamos ver que nós estamos te esperando, todos nós. A sua letra, Carsten, perfeita. Eu vejo o seu capricho. Faz um arredondinho, um pouco. Tem uma caligrafia linda. Eu acho a sua letra até mais bonita do que a da Tia Aline. Essa lousinha aqui que não tem linha, às vezes vocês vão ver até a letra da Tia Aline vai voar, vai decolar, vai despegar. Porque aqui não tem linha essa lousa. Fica um pouco mais difícil. Terminei. Posso apagar, Cátia? Tá bom? Pode. Então vamos seguir, meus amores. Todo mundo junto. Tá? Às vezes que vocês precisarem que a gente espere um pouquinho, a gente espera. Isso é respeito e educação. Então vamos lá. Vocês irão escrever agora, junto com a Tia Aline, lista de palavras. Podem pular uma linha e se quiserem colocar aí com uma caneta ou um lápis de cor colorido, para ficar bem lindo, vocês podem ficar à vontade para caprichar da forma que vocês quiserem. Lista de palavras. Olha aqui, ó. Nessa palavra, coincidiu de ser palavras, olha aqui a sílaba com B, U, R, U, A. Falar, pra. Agora, prestem atenção, são 36 palavras. A Tia Aline irá passar na primeira coluna 12 palavras. Todos estão prestando atenção? Depois eu vou passar na segunda coluna mais 12 palavras. E na terceira coluna, mais 12 palavras, que vai dar um total de 36. Vamos lá, então? A primeira palavra é braço. Braço. Ó, B-R-A, sem cedilha O. Formou a palavra braço. Briga. Ó. Briga. Vocês acompanharam Ô, tia, aumenta sua câmera mais pra cima. briga. Quem pediu aí, tá bom? Briga depois de briga. Oi? Quem falou? Eu, Tarcísio, aqui tá muito melhor porque eu não tô conseguindo ver palavras. Deu para você ver agora? Terceira, cruzeiro. Ó, cruzeiro. Depois, embaixo, trama. Trama. Drama. Dragão.
embaixo de dragão é dromedário. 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 Tem acento agudo no lado da. Dromedário. Ô, tia, eu não consegui escrever. Ô, tia. Fala, Marcela. Tia. Tô ouvindo, Marcela, pode falar. Tia. Eu não consegui escrever dromedário. Ixi, e agora? Nem fala. Dromedário. Tá escrevendo por sílaba. Depois, Beleza? embaixo de dromedário, vocês irão escrever pra-co. Pra-co. A tia vai bem devagarinho para ver se vocês não se perdem. Depois, freio. Embaixo de saco é Eu acho que consegui. freio. Tia, abaixa um pouco. Vai um pouquinho pra cima. Tia, só um porque eu não minutinho que consigo eu vou ver até o o drama. grama. Tia, ele já foi, parece. Foi drama, Luísa. Drama Tia, o o meu meu na na primeira primeira coluna coluna deu deu 11 11 palavras. palavras. Ô, Ô, tia, tia, já já foi foi, sim. conferir. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, Ô, nove, tia, dez, onze. já foi Verdade, sim. Matheus. Obrigada. Vamos conferir. Braço, briga, cruzeiro, drama. Seis. Onze. O que que eu tinha esquecido? Peraí. Pronto, dromedário. Sacou. Ai, Nove, meu eu Deus. freio. Tia, Tia, a minha minha deu deu 10. dez. Olha A só minha que legal, o Matheus prestou atenção para a Tchalinho, ó. Aqui não deu realmente 12 palavras. Obrigada, viu, Matheus? Você está conferindo, ó. A tia esqueceu frio. Lembra que a tia falou? Cada coluna vai ter 12 palavras. Vocês acrescentam lá, ó. A última palavrinha é frio. A tia colocou freio. Depois a tia pulou o frio. Agora deu 12, ó. Deixa eu te deixar assim para vocês conferirem. Deu certo agora? 12 palavras, não é? Na primeira coluna?
Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Que bom que vocês estão prestando atenção. Ó, obrigada, viu, Matheus? Você contou e conferiu aí. De Agora a nada. segunda tem que dar 12 também. Conta aí a hora que nós Ai, terminarmos para vocês acertarem essa nota. pera, deixa eu contar. Já tá certo. Agora já está certo. A segunda coluna, então, vamos lá, ó. Primeira palavra é grama. Segunda, Tia, me deu grandioso. longe. Deu A meta longe. tá. Tigre. Deixa eu pegar o caderno aqui na minha mão, senão fica difícil de levantar e eu estou esquecendo. Tigre. Vocês estão achando difícil a escrita dessas palavras com as sílabas completas? São fáceis, então? É só vocês prestarem atenção na pronúncia, porque quem pronuncia errado também automaticamente vai escrever errado. Então, pronuncia certinho para que a escrita também saia correta. Ó, grosso. Cuidado que são com dois S. Grito. Acho difícil é Hoje traz traveiro. Também tem dois S. Traveiro. E a última palavra da segunda coluna. Ligo. Agora a gente já vai conferir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Está correta a segunda coluna. 12 palavras. Para quem já perguntou a segunda coluna, nós iremos ver agora a última. Vamos terminar. Esperar um pouquinho. E para Segunda, nós só então, foi foi 10. 10. Aqui tem 12, agora a tia já conferiu. Sarinho. Presta um pouquinho de atenção aí. Tia. Está certo, a tia conferiu. Tem 12 palavras na segunda. Alguém falou alguma coisa? Tia. Oi. Eu molhei Molhei um um pouco pouco meu seu caderno. caderno. Depois você coloca para secar, tá? Cuidado Sim, na hora que tá. você for virar a página, porque senão rasga. Tia, Wagner, você conseguiu encontrar aí qual foi as duas palavras que você não escreveu? eu Eu errei. errei. Ó, deixa a tia falar uma coisa para você. Eu vou começar a terceira coluna, não tem problema. Se você não conseguir acompanhar a segunda, depois a tia te manda foto do meu caderno, tá bom? A tia não quer que você se apavore por isso, não. Dá tudo certo. Combinado? Fica tranquilo Tá. aí. Eu só preciso virar um pouquinho o note para que eu possa escrever a última fileira. Vamos lá, ó, meus amores. A última. Vamos terminando. Li, pro. Cuidado aqui com o VRO. A hora que vocês forem passar a foto para a Tia Aline,
Tem errar para escrever mais ou menos umas 50 vezes cada palavra, combinado? Você vai acabar. Deixa eu colocar sua câmera para cima, para baixo. Onde você está, Tarcísio? Eu estou ali na última palavra do último, do trigo. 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 Primeiro aqui da última fileira. Livro. Depois, livraria. Vidro. Atrasado. Livraria. Sim, Atrasado. né? O som é C, mas é com S atrasado. Agatha, você quer falar alguma coisa? Não? A Kátia viu sua mãozinha levantada. Matheus, quer falar alguma coisa? E a mão levantada. Tá bom, então vamos seguir. Estou gostando do comportamento de vocês. Parabéns. Wagner, pode falar. A tia tá vendo sua mãozinha levantada. Peraí, Cássia, um pouquinho que o Wagner vai falar. Só um minutinho, por favor. Fala, Cássia. Cássia, não, Wagner. Eu acho que aqui, ó, deu certo, Cássia? Ô, tia. Oi. Qual que foi a última palavra da segunda coluna? Trigo. Ah. Trigo. Então vamos, ó. Livro, livraria, vidro, atrasado. S som de Z, ó. Atrasado. A pronúncia tem som de Z, mas é escrita com S. Depois, madrugada. Madrugada. Todos vocês são brilhantes. Todos brilham. Brilhante. Zebra. Zebra. Embaixo de zebra. Pedra. Triste. Prego. E a última palavrinha da última coluna, deixa eu te abaixar um pouquinho, depois de brejo, cobra. Já conferi também a última coluna, com 12 palavras. Tia, Oi. já são 10h49. Tá, precisa ficar aí cuidando do relógio, não? E aí, na hora que for umas 11h15, já tinha terminado a aula, tá bom? Não precisa se preocupar com o horário, não. Vamos seguir com a aula. A aula tão gostosa, passa tão rápido. Tudo bem, Wagner? Tá conseguindo? Qualquer coisa, depois você me manda mensagem que a Tia Aline manda foto do caderno, tá? Para quem já terminou, a tia vai esperar um pouquinho. Eu só tô falando que vocês podem escrever ditado. Eu irei ditar 10 palavrinhas. Ditado.
Aí nós já iremos para aquelas folhinhas que a tia Aline mandou as fotos no grupo com a mamãe. Ó, posso apagar? Ou tem alguém ainda que não terminou? Levanta a mão para a tia Aline ver. Eu! Onde você tia. Está? Eu, pode terminar então. Vamos esperar mais um pouquinho então, amigos. Um minutinho, tá? Acelera aí, que a tia não pode ficar esperando muito tempo também. Vamos lá. O amigo que está esperando, toma um pouquinho de água. Respira fundo, toma um pouquinho de água que a gente já segue com a água. Tá? Para quem já escreveu o ditado, pode enumerar aí de 1 a 10, que a tia Aline irá ditar 10 palavrinhas. Quem quiser fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ou quem quiser fazer 5 de um lado e 5 do outro, façam do jeito que vocês acharem melhor. Vamos lá então para o ditado. Posso seguir? Cassem, onde você está, meu amor? Tem mais alguém sem seu caso que está copiando? Posso começar o ditado, Cassem? Pode. Tá bom. Já fui. Pode. Combinado, então. Miguel. Miguel Nascimento, a tia Aline pode começar o ditado? Pode. Então vamos lá, ó. Vocês vão ser agora os professores. A tia quer a ajuda de todos. A hora que der 10 palavras, vocês vão me falar, tia, já deu. Combinado? Pode ser? Que a tia vai pegar as palavras que pode ser que esteja dentro dessa lista de palavras com as sílabas complexas. Pode ser que não esteja. É que a tia não fez o ditado aqui no meu caderno ainda. A tia vai pegar palavras aleatórias. Então, vamos lá, ó. Primeira palavrinha. Grosso. Grosso. Olha só. Grosso. Perceberam que os dois S's? Grosso. Primeira palavra. Grosso. É para escrever isso? É para escrever, é ditado. Segunda palavra. Prestem atenção que a tia está ditando 3 vezes cada palavra. Não tem por que vocês se perderem. Quem estiver atento não vai se perder. Quem se perder, depois eu vou mandar a foto, que a tia não vai voltar. Segunda palavra, problema. Problema. Vão soletrando sílaba por sílaba. Tia, fala a primeira palavra. Que, Tarcísio? Fala a primeira palavra. Primeira palavra? Uhum. Onde você estava que você não escreveu a primeira palavra? Estava postando em machucado. Ah, vão prestar atenção. A tia acabou de falar. Não é para ficar interrompendo ditado, senão os amigos que estão acompanhando vão se perder. Grosso. A primeira palavra é grosso. A segunda palavra, problema. Terceira palavra, brilhante. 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 Terceira palavra. Brilhante.
Vou falar mais uma vez. Terceira palavra, brilhante. Quarta palavra, fritura. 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 Quarta palavra, fritura. Quinta palavra, cruzeiro. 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 A tia não vai voltar a palavra, nós não combinamos, depois a tia manda foto. Cruzeiro. Não fique interrompendo o ditado, que a tia vai dar negativo. Ditado é ditado. Quinta palavra, cruzeiro. A tia tá falando um monte de vezes a mesma palavra. Não tem por que vocês se perderem, isso é falta de atenção. Sexta palavra, atrasado. Atrasado. Sexta palavra, atrasado. Atrasado. Agora nós iremos para a sétima palavra. Gratidão. Gratidão. Eu sou grata por todos vocês estarem online comigo. Gratidão. Sétima palavra que a tia editou agora é gratidão. Oitava palavra, número 8, travesseiro. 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 Nona palavra, gramado. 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 A tia editou a nona palavra. Gramado. E a décima e última palavra, dromedário. Dromedário. Obrigada, a tia seguiu aqui, eu enumerei, obrigada. A última palavra, então, foi dromedário. Cuidado que dromedário tem acento agudo no A, né? Dromedário. Olha a sílaba tônica forte aí. Dromedário. Meus amores, se por acaso aí alguém se perdeu em alguma palavra, depois é só mandar mensagem pra tia Aline que eu mando foto, tá? Sim. Fala, Cássia. Qual que é a nona? A tia vai ter que falar a nona e a décima? Gramado, Cássia. Gramado. Ó, deixa a tia falar uma coisa. Quando eu falo que pra vocês não ficarem perguntando, voltando no ditado, porque quem tá acompanhando acaba atrapalhando. A tia manda foto depois com o maior prazer. Vamos lá, então, ó. Primeira folhinha que vocês irão pegar... essa aqui, ó. Deixa o caderno aí ao lado agora, o caderno de português. Deixa a tia só concluir uma coisa. Para o caderno de português, nós terminamos aqui. Agora nós iremos para as folhinhas. Porém, depois vocês vão mandar as fotos do ditado para a tia Aline. E vocês irão escrever essas 10 palavras do ditado no caderno de caligrafia com a letra bem bonita. Combinado? Obrigada, então, meus amores. Ó. Primeira folhinha, nós iremos recordar algumas palavras com cedilha. Vamos lá. Tchau. Oi. O que, que a tia falou do caderno de caligrafia? Sabe as 10 palavras que a tia Aline acabou de ditar no ditado? Sim. Você irá escrever no caderno de caligrafia essas 10 palavras com a sua letra bem linda. Tá? Tá. Deu para entender? Então tá. Agora é a participação de vocês. Encontraram aí a primeira folhinha que a tia Aline pediu ser cedilha.
Vamos recordar então, meus amores, que nós só podemos usar cedilha nas vogais O, A, O e U. Lembra que a aula passada online a tia deu com seis e se não colocamos cedilha. Tudo bem até aqui? Então vamos seguir com essa folhinha, ó. Nós iremos completar as palavras com as sílabas em destaque. Quais são as sílabas em destaque, ó? Sa, são, ó, a, o, tio, so e su. Nós iremos colocar qualquer uma dessas sílabas que estão em destaque, sa, são, so, su, nessas palavras aqui embaixo, ó. Vão fazendo aí que a tia já vai chamar vocês para participarem e fazer a correção com a tia Aline. Façam, como que vai ficar? Vou passar na luz. Vamos ver que a tia vai seguir a forma que vocês estão aparecendo para a tia Aline. Olha que beleza, nós estamos em 16. Eu fico tão feliz com a participação de vocês nessas aulas. O José Valdir é o primeiro que está aparecendo aqui para a tia Aline. Todos vão participar. José, o que, que você colocou aí na primeira palavra? Cadê o são, sou, su? Su. Isso, então ficou como a sua palavra? Cabeçudo. Parabéns, está correto. Amigos, nós iremos fazer as correções oralmente, tá? Acompanhe aí direitinho. O José Valdir fez a primeira palavra, ficou cabeçudo, com su, cedilha u. Laís, você é a segunda que está aparecendo para a tia Aline. Fala para a tia Aline como ficou a segunda palavra. Educação. Parabéns, a Laís fez a correção da segunda palavra, meninos. Educação. Cedilha aí. Cedilha, a, o, tio. Educação. Obrigada, Laís. O próximo. Quem está como Laude Miguel? Está com a câmera desativada. Quem é que está na aula? Ah, Miguel, você. Miguel Nascimento, agora apareceu para a tia Aline. Embaixo de educação, qual foi a palavra que formou? Serviço. Isso, Miguel. Parabéns. Cedilha ou serviço. Obrigada, Miguel. Correto. Matheus, você agora. Embaixo de serviço, qual foi a palavra que você formou? Cansaço. Canção, né? Porque aí não tem outra sílaba. Você viu aí que ficou canção. Viu? Não tem o sou. Olha lá, teria que ter a outra sílaba aí pra formar canção. Deu pra fazer canção? Obrigada pela participação, Miguel. Canção. Cedilha, ó, tio. Luísa Casagrande, você agora, a próxima palavra, do outro lado lá da fileira, faz a correção para a tia Aline. Eu estou na segunda fileira. Moça! Isso, moça ou moço, não é? Vocês poderão colocar ou moça ou moço, das duas formas vai ficar correta, não vai? Embaixo, agora é o Wagner. Obrigada, Luísa. Wagner, próxima palavra. Qual é a próxima palavra? Embaixo de moço ou moça. O que, que você colocou? Açude. Açude. Isso, açude. O próximo é o Rafael. Obrigada, Wagner. Rafa, como que ficou a sua palavra embaixo de açude? Eu? É, o Rafael, isso. Calçudo. Calça? Não tem o do aí na frente? Então formou calçado. Calçado. Isso, calçado. Parabéns, Rafa. Rafaela, você, a
amor, a última palavra do exercício número 1. Como que ficou? Marcela? Marcela, você. A última palavra do exercício 1. Como que ficou? A última palavra? Eu coloquei carroça. Ó, carro. Ó, com sua garganta, né? Com dois R's. Então não pode ser. Caro. O que que depois dá pra formar? Caro. Caroça. Caroção. Sou. Caroço ou caroço? Qual que é? Caroço. Vai falar, Marcela? Caroço. Caroço. Isso, obrigada. Isso mesmo. O próximo agora é o exercício 2. Agora nós iremos escrever as palavras acima no quadro correspondente. Tem aí, ó, a coluna do sa, são, do so e do su. Então, vamos lá, ó. A tia vai fazer a correção com vocês. Aqui nós vamos colocar tá ou são. Fazer rapidinho, senão não vai dar tempo. Na coluna do meio, está pedindo para colocar as palavras do. E na última, as palavras com su. Continuando, então, com a participação de vocês. Tarcísio, a palavra cabeçudo, eu vou colocar em qual coluna? No sação, no sou, no su? Tarcísio? Cabeçudo. Su. Su. Tá aqui, amigos, ó. Cabeçudo. Ô, tia, que é a... Sonde, a sonde. É porque aqui no A, dele, eu coloquei no sol. Tá, cabeçudo no sul. Tá dando pra vocês verem? Depois do Tarcísio é a Ágata. Ágata, fala pra tia Aline, amor, por favor, onde que você escreveu a palavra educação? Desativa aí seu microfone. Eu coloquei no céu. Isso, tá correto. É na primeira tabela aqui, não é? Ó, educação. Olha o são, a ótimo. Parabéns, Ágata. Serviço. Diane Tolentino, é a Laura Tolentino? Tá com a câmera. Isso, Laura, fala pra tia Aline, por favor, onde que você vai colocar a palavra serviço? É aqui no estação, é no sou, ó, ou é no su, serviço? Sou. Isso, Laura, muito bem. Serviço, eu vou escrever nessa tabela aqui, ó, do sou. Serviço. Parabéns, Laura Tolentino. Tá, tem você agora, amor. Canção. Onde a tia Aline vai colocar? No são. Muito bem, parabéns, ó. Canção. Canção. A sílaba são. Obrigada, Cá. Moço ou moça? Fala pra tia Aline, Helena, onde que eu irei colocar? No site. É, aí vai ficar a critério de vocês aí, ó. Quem escreveu moça vai colocar aqui na coluna do sa. E quem escreveu moço vai colocar aqui na coluna do sou. Está correto? Tudo bem até aqui? Calçado. Calçado. A
Agora é a Laura Fischer, toda linda de bonita. Laura Fischer, fala para a Tia Aline qual é a coluna que você colocou a palavra calçado. Eu coloquei no saco. Isso, muito bem, está correto, parabéns. Calçado, com sal, vou passar. E a última palavra é a Luísa Minota. Fala para a Tia Aline, Luísa, onde que você colocou o caroço? No sol. Isso, na sílaba sol, ó. Caroço. Ô, tia. Oi. Você esqueceu uma palavra. Qual? Açude. Verdade. Vamos fazer o açude. O próximo aqui depois da Luísa Minoda não está aparecendo para a Tia Aline. Fala um oi aí quem ainda não participou. Nós estamos em 16, porém a tia não está vendo todos. A Rafaela está na aula. Rafaela. Ou Gustavo. Não estão ouvindo, Gustavo? Não? A Rafaela também não? Então vamos colocar o açude. Pode ser você, Laís, de novo. Ajuda a Tia Aline. Onde que eu coloco a palavra açude? No sul. Isso, com certeza. Olha o sul. A, su, de. Oi. O que é açude? Ai, que linda essa pergunta. Açude pode ser tipo assim, um lago que se forma por represa. Por exemplo, construção de terra ou pedra ou cimento, mas destinada a preservar água, que venha de uma represa. Aí forma um açude. Um lago que se forma por represamento. Entendeu? A gente já escreveu várias vezes essa palavra açude, não é? Tirei a dúvida de quem perguntou? Tá bom. Então vamos seguir com a segunda folhinha. Pega a folhinha dos coletivos agora. Nós iremos fazer oralmente. Coletivo. Essa vai ser oralmente. Vou mostrar aqui, ó. Dos coletivos. Tia. Levanta a mão quem quer responder para a Tia Aline. O que é mesmo o substantivo coletivo? Nossa, que legal! Agatha, você. Responde para a Tia Aline, então, o que, que é mesmo um substantivo coletivo? Pode responder com as suas palavras, tá bom, amor? Na verdade, eu não vou falar uma coisa sobre a outra folhinha, né? A mesma coisa, a primeira folhinha. A gente esqueceu de fazer aqui embaixo. Ah, o exercício 3. É isso? Então vamos voltar lá, é verdade, ó. A tia fica acelerando porque eu olho o relógio. O exercício 3 aqui, amores, ó, nós não fizemos. Vocês talvez até tenham feito, mas a tia não fez correção. Era para completar as frases com uma das palavras acima. Na alternativa A, fala para a Tia Aline como que ficou, o Rafael, a primeira frase da alternativa A, no exercício 3. Rafael, pode ser você responder para a Tia Aline? Como que ficou a primeira frase do exercício número 3, alternativa A? O calçado é de couro. Vocês fizeram assim também, amigos? Sim? Como você fez, Agatha? Que a Agatha fez assim que não. O que, que você colocou? O que, que pode ser que seja de couro e não seja o calçado? Agatha. A jaqueta é de couro. Tá, jaqueta só está correto. Só que tem que tirar as palavras daqui, ó. Desses dois bancos. Lembra? Então aqui não tem jaqueta. Então a única palavra que vai dar certo aqui com o outro é calçado. Entendeu, Agatha?
Deu para entender o que a tia quis te dizer, amor? Tudo bem? Então, aí você apaga a jaqueta e vai escrever calçado com L, tá? Então, vamos lá. Alternativa B, fala para a tia Aline, Laura Fischer, como você fez a frase B? O macaco é cabeçudo. Isso, o macaco é cabeçudo. Agora sim, nós terminamos a folhinha, tudo com C cedilha. Vamos lá para o coletivo, então. Vocês vão fazer, nós iremos fazer oralmente. Oralmente. A tia fez uma pergunta, eu achei depois é que a Agatha ia falar do exercício, que nós não tínhamos feito a correção. Quem de vocês aí poderia explicar para a tia Aline? Só um minutinho, Marcela. O que, que na palavra de vocês, no que vocês entenderam sobre coletivos, o que, que é coletivo? Quem poderia explicar para a tia Aline? Vocês poderão usar as palavras de vocês. A tia já deu duas aulas de coletivo. Quem se lembra? O que, que são mesmo substantivos coletivos? Quem vai arriscar? Eu. Quem falou eu? Wagner. Wagner. Fala para a tia Aline então, Wagner. O que, que é coletivo? Substantivo coletivo. É quando tem muitos desse negócio, de alguma coisa, e põe uma palavra só. Isso. Eu entendi o que, que você quis dizer. Substantivo coletivo indica, ó, em grandes quantidades, em muitas coisas, não é? Pode ser animais, objetos, pessoas. Mas tudo isso precisa ser da mesma espécie, não é? Deu para entender? Então vamos lá, ó. Nós iremos completar a cruzadinha com o coletivo das palavras. Vamos aí ver com a ajuda de vocês, ó. Cássio, na alternativa 1 está falando coletivo de automóveis. Muitos automóveis formam o quê? O que você acha que pode ser coletivo de automóveis? Um coletivo de veículos. Mas muitos automóveis formam o quê? Quem sabe levantar a mão? O que deu certo aí no exercício 1? Frota, frota, coletivo de automóveis, frota. Chega, deixa eu colocar o número 1. Vamos colocar na lousa que é melhor, né? Porque aí vocês vão fazendo correção. Frota de carros, frota de ônibus, muitos formam frota. Deixa eu colocar aqui, ó. Oi. Deu certo aí os quadradinhos, frota? Eu vou escrever aqui na lousa com letra cursiva. Se vocês quiserem preencher a cruzadinha com letra bastante... Vou ter que sair da online. Eu vou ter que sair da online, porque eu vou almoçar. Depois você manda as imagens. Mando. Eu mando, tá? 2. O 2 está falando coletivo de cebola. É o mesmo do alho. Vocês lembram qual que é? Pode falar, Laís. Réstia. Isso, réstia. Ó, no 2 vocês irão escrever réstia. Você vai colocar, ó. Réstia. Réstia. Para alhos. E cebolas, réstia, coletivos de cebola, réstia. 3, coletivos de discos. Quem que é o? Discoteca. Discoteca. Isso, muito bem. Tô gostando. Discoteca. Um conjunto de discos.
a mesma espécie forma uma discoteca. Número 4. Coletivos de pessoas. O que será que vai dar certo aí, hein? Multidão. Igual assim, ó. Nós todos, se juntarmos todas as pessoas da cidade de Guaíra, nós vamos fazer parte da população da cidade de Guaíra, não é? Pode ser multidão também. Porém, vocês perceberam que aí não vai dar certo multidão. Tia! Então, a palavra correta é população. Oi, Matheus. Então, mas pode também ser aglomeração? Pode ser, só que aí na cruzadinha não vai dar certo essa palavra aglomeração. Porém, a tia acabou de falar também que se fosse multidão de pessoas também não estaria errado, tá? Nós iremos colocar população. Oi. É, não dá pra pôr multidão, porque tem um O. É população. A tia falou agora, eu expliquei que multidão também não está errado. A tia está dando dois exemplos, entendeu? Aí, mas a palavra que vai dar certo aí para o coletivo de pessoas nessa cruzadinha é população. Deu para entender, Laís, o que a tia quis dizer? Tá bom. Então, vamos seguir. O 5. Coletivo de livros. Muitos livros eu formo o quê? Quem quer arriscar? Uma biblioteca. Aí, vocês estão ficando já, ó, tinindo, hein, nos coletivos. Muitos livros eu formo ou irá formar uma biblioteca. Olha aqui a sílaba complexa, ó, duas consoantes e uma vogal. Biblioteca. Não sei. Essa é fácil também, tenho certeza que vocês vão saber. Coletivo de estrelas. Constelação. Parabéns. Certinho vocês. Um conjunto de estrelas eu formo constelação. Constelação. Parabéns, segundo ano. Isso mesmo. O sétimo. Ah, essa é fácil. Coletivo de índios. Tribo. Os índios formam o quê? A tribo, não é? O conjunto deles forma a tribo. Tudo bem até aqui? No oitavo, coletivo de quadros. Coletivo de quadros. Quem sabe? Pode ser pinacoteca, mas não vai dar certo aí pinacoteca. Quadradinhos não vai dar certo. Vai formar a galeria. Vamos ver se vai dar certo aí nos quadradinhos. Galeria. Quadros no número 8. Tá? Ah, peraí, eu tinha... Entendeu? Galeria. Galeria ou pinacoteca, tá? Segundo ano, mas aí não vai dar. Formou a galeria. No 9, essa vocês também vão saber. Coletivos de porcos. Quem se lembra? Nossa, como vocês estão todos. Ó, muito bem. Forma vaca. Já tá no 9, né? Tá. No 10, coletivo de plantas. Flora. Isso, muito bem. Flora. Flora. Tá, olha aqui, ó, sílabas complexas. F-L-O. Duas consoantes e uma vogal. E a última, 11. Vocês agora, ó. Coletivo de alunos. Um conjunto de alunos. Forma o quê? Classe. Pode ser turma também, tá bom, meus amores? Mas aí não caberia turma. Não dá certo aí os quadradinhos. Aí vai dar certo classe.
Dois S, ó. Classe. Lembrando que eu também posso colocar turma para coletivos de alunos. Porque igual vocês, vocês fazem parte da turma do segundo ano. Da classe do segundo ano. Deu para entender? Muitas palavras, os coletivos às vezes dá para ser usado até de duas, três ou mais formas. O que a Shanine gostaria que vocês entendessem, que substantivo, deixa eu dar licença aqui um pouquinho que a tia vai explicar mais uma vez, ó, termina de corrigir. Vocês guardam na cabecinha de vocês que substantivo coletivo é a palavra que indica um conjunto de pessoas, animais ou objetos da mesma espécie. Tudo bem? Ninguém tem dúvida de coletivo, né? Meus amores, a última folhinha a tia vai deixar para que vocês terminem em casa, que nosso horário aí já passou. Lembra aqui, ó, o texto? Que legal, ó, cinema em casa. Vocês irão ler a última folhinha com bastante atenção, obedecendo aí, ó, os pontos. Para a hora que vocês verem que tiver vírgula, dá uma pausa na leitura para que a leitura tenha a entonação correta, o sentido correto. E aí tá muito fácil, ó, tem só três exercícios embaixo para vocês fazerem. Esse daqui fica como tarefa, pode ser? E as outras coisas vão terminar. Duas coisas para vocês terminarem. O ditado, as palavras... Oi? Espera aí. A folha do coletivo tem um exercício embaixo. Espera aí que a tia vai explicar. Obrigada, Rafael. É isso que a tia ia falar. Só voltei lá, ó. Vocês vão fazer as palavras do ditado, as 10 palavrinhas no caderno de caligrafia. Vocês irão fazer essa última folhinha que não deu tempo de nós fazermos na aula online. E também vocês irão escolher, tá pedindo aqui no exercício embaixo do coletivo, é esse que o Rafael ia falar, né, Rafa? Obrigada, viu? Vocês irão escolher um desses coletivos aqui em cima e irá formular uma frase, apenas uma, tá? Escolham qualquer um que vocês quiserem e façam uma frase. Tia Aline, minha frase pode ser afirmativa? Pode. Minha frase pode ser negativa? Pode. Minha frase pode ser exclamativa? Pode. Interrogativa? Pode. Vocês poderão fazer da maneira que vocês quiserem. Tá bom, meus amores? Deixa eu te encerrar a aula, então.